Centro Automotivo é Sampaio com mecânica em geral, especializada em injeção eletrônica e agora outra especialidade para melhor te atender. Especialistas em toda a parte elétrica do seu carro, nacionais importados, com preços espetaculares e com aquela mão de obra que você e o seu carro merecem. Olha só, tem promoção esta semana para você aproveitar. Que tal? Extintores, só R$ 85,00. Pastilha de freio, segurança para o seu carro, olha que bacana. A partir de R$ 65,00 apenas no dinheiro. Pneu, super promoção, pneu Remote, tem 165-7013 por R$ 99,00. 185 e 195, 6015, por R$ 129,90. Tem também 175, 7014, por R$ 119,90. A loja aqui no Vanelville para você vir e fazer aquele check-up no seu carro. Elias Maluf 1839, você pode ligar e agendar o horário. 3217-3180. Não esqueça, Centro Automotivo é Sampaio.